get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. É nóis, mano. Tamo aí de novo. Suave, daquele jeito. Você que não é inscrito do canal, deixa seu like e se inscreve, mano. É nóis. Só, poxa, vamos aqui fazer uma comprinha aqui. O Sorte Royale, ver o que a gente pega, né, mano? Vamos comprar 3 mil. Vamos ver como é que nós sai. Nada permanente, mano. Nada permanente, cara. Nada. A skin da arma, só que não é permanente. Ah, mano, que saco. Tá tirando. Eu vou trocar por 20. O negócio é esse aqui. Depois eu vou vir trocar a blusa que eu queria. Deixa eu ver, acho que não tem mais. Eles trocaram. Reivindicar isso aqui, né? Porque... Vamos rodar uma vez aqui que a gente tem. Não é permanente. Mais uma vez. O que que vai vir? Olha, velho. Arma de 100 tiros, só que só 3 dias, cara. Nossa. Tem que vir, velho. Alguma coisa permanente, velho. Tem que vir. Nada. Nada. Tem umas calças que eu vou ficar uns 10 dias usando, mas. Vamos rodar esses 300, quem sabe. Não é permanente. Nossa, eu já gastei 3 mil, 3 mil e 3 mil. 9.600. Vai para 10 mil. Não, 9.900. Mais uma vez. Nada. Acabou. Essas caixinhas aqui. Ticket. Vamos ver o que veio. Airdrop. 5. A skin dá 12, mano. Só faltou ser permanente. Essa blusa 3 dias. Acabou, né? É querer demais. Vamos ver o que vem aqui. Ah, esse bonezinho vagabundo. Nem merece, viu? Parabéns, você ganhou 20 diamante. 20 diamante? É, mano. É isso aí. A gente ganhou, né? Tá suave. Próximo vídeo. Vou. Como é que estão pedindo aí as dicas UP? Aí, galera, o que que eu tenho aí, ó? Bagulhozinho da hora, mano. As calças e o short, olha aí. 5 dias, 2 dias e meio. Short permanente, as calças. Os tênis. Olha aí os tênis. Chinelinho. É isso aí, mano. Na coleção. Arma.
Tem pranchas. Eu gosto de deixar essa de osso aqui que é top. Paraquedas. Um moleque me chamando pra jogar. Vou aceitar agora. E valeu, rapaziada. É nóis. Não se esquece, mano, de se inscrever e deixar seu like. O próximo vídeo é dicas.